Um amor que é muito difícil para a gente tentar entender. Muito difícil para a gente tentar explicar. Porque a gente não identifica ele dentro da gente. A gente não consegue sentir igual. A gente, na verdade, só consegue receber. E esse amor, ele muda a nossa vida. É um amor que nos protege de uma das maiores tristezas espirituais, que é a solidão. Você que tem um cachorro, você já identificou de quem eu estou falando, né? Sem exagero nenhum. Mas o cachorro é o ser mais maravilhoso do planeta. São brilhantes, são puros, são encantadores. Não existe nada nesse mundo melhor do que um cachorro. Mas a mensagem é: